Thank you.
Essa música chama-se Alegria nos Dedos. É o nome do CD novo, chama-se Alegria nos Dedos. Nasci em Santos, 9 de julho de 56, filho de mãe cantora e pai foi jogador de basquete, depois meu pai foi representante comercial. A minha mãe teve dois filhos, o Paulo Roberto, meu irmão que é músico, que agora deu um tempo de tocar, e eu continuei sendo músico em Santos, uma cidade deliciosa. Cantora, Maria, chamava-se Araci Lima, o nome artístico dela. Araci Lima, na Rádio Atlântica de Santos. Músicas lindas, assim, samba, uma cadência maravilhosa. Acho que veio daí esse sangue sambeiro da família. Mariazinha cantava. Quer fazer? Ela cantava, não lembro, um Cachorro Vagabundo, foi a primeira música que eu aprendi a tocar no violão. Tinha uma roda de choro, tinha o Burgos, que era um flautista, o Horácio, meu primo, violão de sete. Eles tinham um regional, aí aquela coisa do moleque, né? Todos de Santos. E aí, o moleque só dava canja no final. Ele olhava assim, delicado, conhece, você ficava, conheço, mas não, semana que vem você acerta. Achou o Vagabundo é lindo. Gosto de cachorro vagabundo que anda sozinho no mundo, sem coleira e sem patrão. Gosto de cachorro de sarjeta que quando escuta a corneta sai atrás do batalhão. Eu gosto muito de cachorro vagabundo que anda sozinho no mundo, sem coleira e sem patrão. Gosto de cachorro de sarjeta que quando escuta a corneta sai atrás do batalhão. E por falar em cachorro, sei que existe lá no morro um exemplar que muito embora não sambe, o pé dos malandros lambe quando eles vão sambar. Quando o samba já está findo, o vira-lata vai latindo a soluçar. Saudoso da batucada, fica até de madrugada cheirando o pó do lugar. Linda Flor era um hino, assim, lá em casa. Linda Flor era um hino, uma coisa mais linda do mundo, assim. Eu gravei no primeiro disco que eu fiz. A Linda Flor tem um solo do Sion lindo. Muito bonito. Linda Flor, então você faz. Começa, Linda Flor. Ai, ui, eu nasci pra sofrer. Fui olhar pra você, meu zoinho fechou. Abri, quis gritar, quis fugir, mas você, eu não sei porque você me chamou. Ai, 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 tenha pena de mim. Benzinho do meu coração, me leva pra casa.
me deixa, mas não chorei. Toda noite pensei nos beijos de amor que te dei. Ioiô, meu benzinho do meu coração, me leva pra casa e me deixa, mas não. Pra mim, assim, o primeiro violão tava lá em casa, eu era pequeno, teve uma roda de choro lá em casa e ficou um violão no sofá, que acho que era do Horácio, Sete Cordas, que era padrinho, era assim, compadre do Dino Sete Cordas. Essa coisa do choro, do samba lá em casa, tinha muito som, rolava esse som. E tinha um violão, e fiquei mexendo no violão, eu acho, assim, primeiro instrumento que a criança vê um violão, o primeiro jeito que ele toca, ele é baixista. O contrabaixo, a criança vai no violão e puxa. Ele não dedilha assim, ele puxa que nem um contrabaixo. Eu fiquei louco com aquele violão de sete bonito. Logo depois ganhei um violão do meu pai. Assisti bastante. Ganhei um violão. Na época era um violão rei dos violões, um violão marrom, claro, assim. Eu ficava vendo a roda de choro, tinha... Eu já com uns 10 anos, por aí, 10, 12 anos, tinha o baú do amigo Len Santos, tinha uma distribuidora de bebida na esquina de casa. E ele fazia baile, ele era guitarrista. E meu violão não tinha aqueles acordes. Eu passava por lá, estava ele tocando, eu ficava maravilhado. Somos amigos até hoje. Ele me ensinou, mostrou muita coisa. Eu ia ver ensaios de conjunto de baile. Santos tinha muito conjunto de baile, muita banda de baile. Então você ia ver, tirava no rádio, até aquele primeiro acorde, aquele ré. Aí você vai mexendo, vai virando outra coisa. Aí você vai ficando apaixonado, né? Porque a música, todo dia sem mexer, é uma paixão linda, que deixa a vida da gente muito leve. Os outros, essa coisa de ver baile, eu fui ver... Eu vi uma banda de baile e fiquei louco olhando aquela bateria, aquela coisa de... Aí eu tocava bateria, tinha um conjunto do Simoneto, que era uma banda de baile lá de Santos. Eu assistia os ensaios. E quando eles paravam de ensaiar, eu ia mexendo na bateria. Ficava mexendo. Daí com 14 eu comecei a trabalhar. Eu trabalhava numa livraria lá em Santos. E já tocava violão. Tirava tudo, ficava tirando coisa, tirando. Tinha um programa, tinha uma rádio... A rádio era a Rádio Eldorado, que tocava... A primeira música era uma música do Walter Santos. Acho que é do Walter. Eu ficava ouvindo, tocava Tony Horta, João Bosco, Zimbo Trio... Wagner Tiso tocava muito as músicas do Wagner. O Wagner era campeão de audiência na Rádio Eldorado. Eu ficava tirando aquelas músicas. Aí tinha o Piano Cai da Tarde, que era um programa... Eu sempre tentava tirar os solos, tentava tirar as ideias para onde ia. Isso me aproximou muito da música. Foi aproximando. Aí a bateria eu mexia, eu tocava. Aí dava canja nos lugares, tinha uns lugares em Santos. Aí quando eu comecei em São Paulo, tocando bateria profissionalmente, na Baiuca, em 73. Eu tinha 17 anos e fui fazer as férias do Douglas, que era um baterista que tocava lá, super batera que tocava lá. Revezava com Baiuca, aquela coisa da época, né? Maci Peixoto, Paulo Roberto, Carlinho Monjardim, Matias Matos, o Azeitona aparecia lá, iluminava aquele lugar swingado, conhecia todas as músicas. E aí virei baterista, vim fazer as férias do Douglas, e o Douglas viajou, eu fiquei... Eu era menor de idade e tinha que fazer a carteira de trabalho. E o cara, o dono, não podia saber que eu era menor de idade, senão eu estava fora daquele trabalho. Então eu falava para ele, semana que vem eu trago. E no dia do meu aniversário eu fui lá e me entreguei. Falei, estou fazendo 18 anos hoje, vou assinar essa carteira. E virei baterista. A profissão começou mesmo em 73, 74. Um instrumento assim, maravilhoso de tocar, dos mais ricos, a bateria brasileira para mim. É das mais ricas do mundo, de sonoridades, de melodias, de dinâmica. A dinâmica do baterista brasileiro é maravilhosa.
Eu rezava com o Nenê, rezava com o Zinho, o Daloia. Esse Douglas tocava super lindo, de vassoura. Então, a história do Moacir Peixoto maravilhosa, que o Moacir Peixoto... a gente começava a tocar e ia se empolgando com o volume. E tinha aquela coisa do Jânio Quadros, né? Tinha a história da vassoura, não sei o quê. Aí, quando o bicho estava pegando assim, ele leva para trás e falava Jânio, aí o baterista pegava a vassourinha. E aquilo ficava bem baixinho. Eu e o Nenê eram os mais novos da Baiuca, assim. E aí, ternos lindos, sapatos, camisas e gravatas. O cabelo tinha que ser amarrado, era proibido, o cabelo solto. Ele tinha um cabelo grandão, moleque. Ele não falava nada com o tamanho do cabelo. Ele só não gostava daquela atitude roqueira, assim. Ele falava, não, prende esse cabelo. Então, eu tocava de terno. E eu saía dali, ia tocar na igrejinha, que era uma casa de samba. Meu Deus do céu. Mas a outra roupa, né? Mas maravilhoso, toquei na igrejinha, toquei naquela época, toquei com a Célia, a cantora, fiz show com o Simonal, fui fazer um show com o Simonal, fazer a folga, o Ari Dias, que era o baterista. Aí você fica emocionado, ver um cara cantar daquele jeito. Não tinha nada parecido, nunca vi nada parecido, nunca vi nenhum homem cantar daquele jeito, não, aquele swing, aquela ideia. Eu saí de lá louco, aí eu assisti o Simonal naquela época, eu assisti o Dick Farney. Dick Farney tocava num lugar chamado Regines. Eu assisti o Dick Farney. Sabá, Toninho Pinheiro. Maravilhoso, Toninho Pinheiro. Depois tive a sorte dele gravar no meu primeiro disco. Uma benção. Toninho Pinheiro, grande batera brasileiro, assim, sengadaço, lindo. E o Sabá, que mestre. Sabá era... Aí você ia pra conversar, sabe assim. Pô, Sabá, ele tocava baixo, comecei a tocar baixo. Como é que é isso? O cara mostrava na mão naturalidade, sabe assim. O Toninho, cara, tá apertando muito, toca aqui, já suava. Umas coisas de. Ele fazia aquilo de um jeito tão fácil de fazer. E é uma linguagem que hoje os bateristas brasileiros voltaram a usar. Ficou um tempo sem usar. Hoje em dia você vê aí o Alex Buch, o Edu Ribeiro, os caras estão usando, o Clebão, os caras usando esse tipo de levada, esse tipo de orquestração de baterista. Esses caras. Ficaram nessa coisa de... O Cuca usa essa onda, tu usa, Cuca, essa praia, do São Antônio. Cuca Teixeira, ele é baterista, meu compadre. E ele... O Toninho fez escola, eu acho assim, isso. Um grande mestre da época, aprendi muito com ele. Desculpa, não vi. A Gafifa. Eu vou tocar um tema que eu fiz chamado Gafifa, assim, uma homenagem às gafieiras. Cheguei a pegar um pouco de gafieira. Qualquer coisa vocês falam. Como é que We'll be right back.
Vixe Maria, João Donato é lindo, cara. João Donato é o... Assim... É o responsável, assim... Fui tocar com o Donato uma vez, lá no Rio. Fui tocar, tocava com o Maurício Enrone e Sebastião Tapajós no Pipo. E o Donato ia fazer uma temporada lá. Aí tava o Bob White, a gente deu uma canja junto. E foi uma coisa assim, linda, né? Tocando piano daquele jeito, lindo à vontade, com liberdade. Todas as músicas dele são leves, amplas e simples, né? Tudo a partir da simplicidade. E a gente nunca ensaiou. A gente sempre tocou junto assim, vai tocar. Ele saía tocando, sempre toca uma vez, olha para você, se comunica com você, dá o recado, você vai e toca à vontade, com total liberdade. Eu sou muito fã desse cara, adoro o Donato. Donato é... Eu fiz um disco chamado Cape Horn, eu e Tony Ota. E ele, Donato dá a honra de tocar uma faixa com a gente. Chegou lá, chegou de viagem, ligou no estúdio, falou, eu tô na cidade já, vou para aí então. Foi lá, tocou à vontade, bonito, um arranjador, compositor, maravilhoso. Donato é uma escola linda. Fiz um tema, assim, inspirado nessa praia do Donato, chamado Marjoriana. Você vai tocar... Thank you.
Pera, a gente tocava o Donato, Robertinho Silva e ele. Em cima da hora não teve, assim, não apareceu uma verba para os sopros, né? Eram quatro sopros, aí resolveu fazer só trio e ele já tinha os arranjos. Então a gente combinou que fazia, que nós faríamos, combinado que a gente ia assim, fazer com a boca. Olha a loucura dele. O people lotado, aí, pera! Pera! Aí o público falava pera, achava aquela letra, que lindo. Aí começou a notar que alguma coisa. Aí, pera, pera, pera! Ele fazia os arranjos com a boca. Maravilhoso. Veio morado, ele é maravilhoso. Gravei um CD com a Jane, pela Biscoito. CD lindo. É lindo, é lindo, é lindo. A gente gravou. Maria. O seu nome principia na palma da minha mão. Aí tocava no Vou Vivendo, o Heraldo do Monte, o Edson Alves. Eu fiquei fazendo no lugar do Edson, virei o guitarrista junto com o Heraldo. Demais, né? Aula todo dia. Edson Alves era o titular da cadeira. Aí ele viajou, fiquei tocando com o Heraldo, que as coisas assim, um dos maiores músicos do planeta, né? Um cara assim, mais iluminado, assim, que não toca guitarra. O Brasil tá bem de guitarra, esse cara não toca muito, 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 muito. E aí, super assim. Um dia entrou, o Hermeto com o grupo todo. O Hermeto entrou com um violão, deu um violão pro compadre dele de presente. Então foi um violão maravilhoso de aço, né? A Veraldo também super maravilhoso, só que maravilha, mas fica usando esse, a gente faz guitarra e violão de aço, me deu violão, vocês são muito loucos, eu levo um violão pro cara, tu dá na hora, dá pra mim, que lindo, todos amigos. Aí começou ali uma amizade muito bonita com o Neto, eu gravei o disco dele, o Quiabo, uma faixa, o disco dele, depois gravei, aí o Azeitona, gravamos uma valsa da Azeitona, o disco do Neto que não saiu. Acho que não saiu pelo som da gente. Uma coisa rolou, esse disco não saiu. Era lindo. De uma valsa com duas azeitonas. Essa valsa com três contrabaixos, começava uma coisa assim, três contrabaixos, ficou lindo. Aquelas coisas do Hermeto, três contrabaixos, umas vozes lindas, uma coisa maravilhosa. Muito bom, o Hermeto é um gênio, assim, um cara maravilhoso, um super músico. Depois montamos um trio, de uma turnê, a gente fez uma turnê para a Europa com ele e o Nenê. A gente fez 42 shows em 2 meses pela Europa. Maravilhoso, assim, perdia 2 quilos para o show, saía louco. Perdi as cutículas, o dedo, perdi tudo. Você sai, ah, aqueles três bravos, três roqueiros velho. Lindo, emocionante. E até hoje, está iluminando o mundo com esse som lindo dele. O Hermeto é. Deus só fez aquele, jogou fora a forma, ficou aquele.
Ela é a Freire assim, minha comadre, minha amiga. Eu vou na, ela mora na Vila Inimiga, eu moro na Ida, ela mora do outro lado da avenida, ela mora na Ipojuca. Minha comadre Léa Freire, maravilhosa. É, a gente tocou junto. Eu toquei com a Léa, a primeira vez, era Nico, Neto, Filó. Foi longe, hein? Agora eu fui. O show da participação do Filó no Cultura Artística em 81, acho. 80, 81. Teco. Teco Cardoso tinha 16 anos. A gente montou, foi a primeira vez que eu toquei com a Léa. Depois a gente sempre se encontrava, depois voltamos a tocar junto. Tivemos um grupo também, a gente gravou muito legal, com Silvia Góes de piano, Luiz Chaves e Toninho Pinheiro. A gente fez um especial muito legal. E a Léa é minha comadre, assim, que eu toco sempre junto. Pelo menos uma vez por semana, vai na casa do outro, toma um café, faço uma visita, um pianão que a Léa tem lá, maravilhoso. Tomo aquele café e fazemos música, assim, muita. Eu faço música nova, levo a nossa para ela, a gente se encontra e toca, e vice-versa. Às vezes vou lá da canja de pandeiro, ela de piano. É uma amiga querida, mas de som querida. Tocar uma música chamada, que a gente gravou nesse, no Alegria nos Dedos, esse último CD que eu fiz, acabou de sair. Chama-se Mais Querida. Thank you.
Ah, maravilha. Assim, os amigos votaram, né? Tinha 800 guitarristas do Brasil votaram, teve uma votação. Aí ligou o Beto Ruschel em casa, pô, você foi entre os 10 melhores votados, dos mais, né? Eu morri de rir com ele, imagina, os 10 melhores guitarristas do Brasil. Então, fiquei isso. Mas foram os amigos que votaram, foram os guitarristas que votaram. E era uma época que a gente estava tocando um monte de coisa de guitarra. Estava tocando um monte de gig. Com o Toninho Horta, tocava baixo, mas tocava mais guitarra, ele violão. Acaba acostumbrando, né? Todo dia você faz isso, né? Pau, o Thiago às vezes faz de guitarra, às vezes eles vão tocar, ele não levou o baixo. Fiz eu de baixo, ele de guitarra, tá tudo certo. Vamos tocar, a vida é boa. A ideia é fazer música. Aí fiquei feliz, né? Aí tocou o telefone, o Heraldo ligou. Rapaz, você não acredita, falou o quê? Eu votei em você. E se ligou. Eu diria, ele votou em mim. Foi muito bom, cara. Um prêmio, né? Foi legal você tocar e ganhar um prêmio, assim. A gente gravou um tema chamado A Gota. Eu fiz um tema, eu sou um senhor gotoso, né? Há uns 30 anos eu tenho gota. Aí fiz uma música pro meu joelho. Titum, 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 aquela dor. Eu... gota, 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 gota. Gravei A Gota, ficou lindo, uma revista linda. Muito feliz, é bom ganhar prêmio. Assim, aquela coisa do prêmio Chape, quando ganhou também, foi uma história parecida, né? Ah, você ganhou um prêmio, seu disco ganhou. Que coisa linda, né? Que coisa boa. É gostoso, é gostoso. O Baden, eu tava viajando aqui. O Baden é. A gente tocou junto, eu viajei. Era o Baden, o Sebion, o Jorginho Sebion e a Lilian, de bateria. E era assim. Silvio Maria cantando. Ele cantava e tocava um pouco do Vinícius, um pouco de dos afro-sambas, um pouco de... Aí ele parava e dava uma olhada, assim. Ele era o rei do baile, né? Ele olhava para o público. Sempre tocava o Rosa. Aí ele tocava outra coisa que não era do repertório dele. E aquilo, o público ficava... Ele tinha um jeito de ganhar um público. E tocava, né? Não aparecia ninguém tocando violão daquele jeito. Não tem... Não tem. Aquela pressão, aquela mão direita viva, que o violão na mão dele é vivo. E a gente viajava e aí fiquei parceiro dele, que eu gosto de tocar. Então a gente chegava no teatro e tocava o dia inteiro. Aí depois tocava, ele não gostava de ir pro hotel. Ficava lá, tomava um café com leite, ficava quietinho, ele tava freio de mão puxado, saúde, aquela coisa. O bar em baixo acústico e tocamos assim... Pam, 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 perere, pam, pam, pam. Ele tocava aquilo, parecia um... Então, lugares, a gente fez Curitiba. Curitiba, naquele Guaíra. Aconteceu, rolou uma coisa gozada, né, no Guaíra, assim, que... Nas primeiras palmas, ele ficou parado, assim, que é muita gente batendo palma ao mesmo tempo, né? Vamos combinar que... Oh, e ele ficou parado, assim. Olhou pra mim, ficou... Tô feliz, olha, eu também. Ficou feliz, assim, lotado, assim, não sei, muito grande, Teatro Guaíra. A gente tocou de quarteto e tocamos todos os afro-sambas dele, algumas valsas, algumas coisas novas que ele estava testando, umas coisas de violão. Levou dois violões, um violão afinado com dois Cis embaixo, ficava meio nordestino. Ele estava pindo para um lado nordestino. Estava indo para um lado. Depois ele rolou aquela. Ele parou de fazer os afro-sambas por causa de uma crença e tal, ele parou. Mas antes desse estágio foi quando a gente tocou. Estava indo para um lado completamente nordestino, assim. E um rasqueado de mão direita que ninguém faz, ninguém tem, não tem. É uma coisa única, né? Ele saiu. O Baden. Ele saía para tomar um café. Ele estava no estado de graça tão grande, o show era assim, 2 horas de show. E o contratante falava, era 1h15, 2 horas é o mínimo, que ele saía tocando, ela baixava a cabeça e tocava muito violão, muito. E o grupo ficou assim, muito grudado no jeito dele tocar. Ele adorou a gente tocar com a gente. Eu tocava num restaurante aqui na cidade, chamava Paddock. E ele ia lá, sentava na primeira cadeira e ficava... Aí ele gostou da conversa, de uma amizade nova, eu moleque, ele já, o Baden. E eu falava coisas assim, da ideia de tocar, de quebrar tudo. Mas você usa o dedão já na primeira e volta, tchum, tchum. Ele falou, não, tudo para baixo. Eu falei, não, vai para baixo e para cima, é que nem palheta, né?
É mesmo, ele fazia para baixo e para cima. Não, isso é rasqueado. Eu faço uma outra. Então eu ficava trocando, quem sou eu para trocar com o cara. Ele ficava mostrando coisas assim, maravilhosas. A gente ficou amigo, a gente ficou em Florianópolis, a gente fez num teatro maravilhoso. Aí, Curitiba, Porto Alegre. É, assim, ele generoso, sabe? Essa coisa dele sair era um jeito de deixar você improvisar. E você botar você na cara do gol. Botar você na cara do gol sempre. Grande músico, o Barney. Ah, não! A história da minha aluna em Curitiba. É, a história de uma aluna, ela em Curitiba, a gente conversando sobre música, a gente acabou de tocar, ela veio conversar sobre música, e, falando sobre improviso, a riqueza, a ideia da liberdade, foi elogiando, foi agradecendo, né? Você acaba de tocar tão assim. Normalmente eu já sou um pouco aéreo, assim, você fica voando, tocando, e o som fica na cabeça, sabe essa coisa assim, você fica. Que gostou da lembrança de ter tocado, toquei em rap. A harmonia anda. Você fica viajando. E ela falando sério, você, né, respeitando, conversando com ela, entendendo. Que bonito, parabéns, bonito. Ela falou, improviso, como é improviso, como é improviso. Eu falei, o improviso é assim, são. Improvisar, são, a música tem dois pilares, assim, existem dois pilares, muito com uma linha tênue em cima, que você tem que cuidar. Esses pilares, improviso assim, tem a beleza e a paciência. Aí o olhinho dela brilhou, ficou toda feliz. Falei, então você vai improvisar. Se der, beleza. Se não der, paciência. E agora a gente vai tocar um tema. Chamando Sonhando Acordado. Cadê aquele papel com a letra? Tá aí. Essa letra acabou de chegar. Meu compadre, eu tenho um amigo muito querido, assim, meu parceiro, chamado Jean Garfunkel. Adoro ele, adoro o jeitão dele, aquela caipirice dele, aquela visão dele. Ele liga no meio da noite, mudei uma palavra. Ouve, olha que sonora. Tem um pedaço que eu adoro aqui. Sonhando acordado, acordei e achei um acorde tão bom de deixar suar. E a boca do meu violão se abriu num sorriso e a canção alçou seu voo no ar. Tá tão bonito lá fora, o dia clareou, toda a harmonia da aurora despertou. Essa é a letra do meu compadre Jean Garfunkel que a gente vai fazer agora, o sonho de acordar. Sonhando acordado, acordei, caçando alegria no ar. Essa melodia nasceu no seu laraiá, laraiá. Sonhando acordado, escapei. Pensei de tudo que eu quero deixar pra lá. A barra da vida, o aluguel, as garras do mundo cruel, no abraço do tamanduá. Sonhando acordado, acordei. De acordo com tudo. Desceu de rapel e trouxe uma estrela do mar. Sonhando acordado, acordei. Achei um acorde tão bom de deixar suar. E a boca do meu violão se abriu num sorriso e a canção alçou o seu voo. We'll be right back.
sonhando acordado, acordei. Acordei, achei o acorde tão bom de deixar suar e a boca do meu violão.